é previsível e ao mesmo tempo não, a condição. Então tá ficando muito legal as competições, tá muito show. Para começar a correr por baixo e tentar pegar o Saladinho, que estava bem destacado na frente. A turma tá voando muito bem, tá difícil pegar o pessoal. Só bombaceira, só térmica boa. Eu, como sempre, venho meio perdidão aí, mas cheguei. We tried to make a break and it didn't work. We were going to win the task, but we didn't. So next time. But I still feel great. It was a beautiful day of racing.